Cuidado. Tem outros 5 guardas lá fora. E um morador na garagem à esquerda. Um guarda no pátio, outro perto da piscina. Número 3, terraço. O último está dentro. Segunda vez essa semana. Indo verificar. Você vê? Ou... É o que o Vic diz. Você mudou. Estamos quase lá. Por que ela não ligou? Quem? A Hanako? Não entendo por que você e sua audácia estão aqui. Ou por que eu tô aqui?
Dirigindo pro Sr. V. Vai com calma, viu? Vai danificar essa porra. Virei o quê agora? Um chofer? Não concordei com isso. Nem eu, sendo bem sincero. Só cala a boca e dirige. Agora, a parte divertida. A limusine é Arasaka, mas vão ter guardas depois do ponto de controle. Tenta agir naturalmente. Ou melhor, tenta manter a calma, que isso já vai se resolver. Você pirou de vez, caramba! Explode tudo! E agora? Não vão deixar chegarmos perto dela. Vamos ter que passar por cima deles. Fica à vontade. Você pega a Hanako que eu cuido do VA. Estou no quarto, na parte central do prédio. Anders, você pega o VA. Mas antes precisamos neutralizar 4 guardas. Vê, entendeu? Aham. Neutralizar eles. Vou interferir na comunicação para não chamarem reforços. Cuidado. Tem outros 5 guardas lá fora. E um morador na garagem à esquerda. Um guarda no pátio, outro perto da piscina. Número 3, terraço. O último está dentro. Thank you.
Anda logo! Mãos onde eu possa ver! Entendeu? Ele é um terrorista! Fica alerta! Anda logo! Mãos onde eu possa ver! Entendeu? O Yuri novo deve ter um bom motivo para sair da caverna dele. E parece que não vai voltar tão cedo. Saio com as mãos pra cima agora! Vou acabar! Se esconder das forças da corporação é um crime, sabia?
Apareça, imediatamente! Se esconder das forças da corporação é um crime, sabia? Saia para a nossa fila agora! Hã? Acho que, sim, foi o último dos guardas do Yorinobu. Estou lhe aguardando. Estou me aproximando da residência. Ótimo. Pouse perto da piscina. Esse povo... Eu simplesmente não tive escolha. Temos um trabalho a fazer. Você tem que aguentar firme por todos nós. Não preciso fazer nada. É só isso. Acredito que uma guerra começou. Guerra é um pouco demais, não? Apesar de estar na boca de todo Arasaka. Só tô contando os corpos. Eu, você e o Hellman são 3. Na verdade, 2,5. Enfim, contra toda Arasaka e seus exércitos, não é muita coisa. Meu mal não é toda Arasaka. Não ainda, pelo menos. Ele sabe muito bem disso. É por isso que está cercado de criminosos como Adam Smasher. Era pra eu me sentir melhor? A verdade é que estamos por conta própria. Meu pai estava por conta própria, mas criou um império. Por gentileza. Não está um pouco cedo para beber? Bom, se ajuda a manter a calma. Mas alguém aqui tem as mãos trêmulas. Valeu. Minhas mãos estão bem. E o resto de vocês? Não diria o mesmo. O resto está preparado também. Que mentira! Ele desmaiou no carro. Era cansaço. Era de se esperar. Seu sistema nervoso central tá bagunçado. Sinceramente, é um milagre você conseguir andar. Precisamos ir depressa. Quando resolvemos o caso do Yorinobu, veremos o que você precisa.
Você já preparou tudo? Quase. Ele vai conseguir. Ele precisa. Vai ficar tudo bem.